dia muito especial. É o dia do aniversário da nossa cidade, onde com muito orgulho e emoção, nesse momento, falo como prefeito de Petrolândia. Terra de belezas raras, de um povo acolhedor e de gente que acredita que uma nova história começou para todos e não vai mais parar. O sonho agora é realidade. Estamos levando qualidade de vida a todos os cidadãos de Petrolândia, a cada bairro, a cada sítio, a cada agrovila, com muito amor e compromisso. Petrolândia é forte, desde a agricultura até o artesanato. E levamos sempre no coração amor e respeito ao nosso povo. São 112 anos, data que marca o início de uma nova etapa na vida de cada um de nós. E é motivo de orgulho poder cuidar do nosso povo. E junto com o Fabiano, fazer o desenvolvimento acontecer. Parabéns, Petrolândia! Parabéns, Petrolândia! E que a união, a prosperidade, a saúde e a paz possa reinar em cada um dos lados de nossa querida cidade. E vamos juntos trilhar dias melhores.